Oi, pessoal! Quero falar com vocês sobre algumas das minhas atuações nos 8 anos de mandato como deputada federal. Mandato pra gente não é pra gente ficar acomodadinho, braço cruzado, se exibindo. Mandato é instrumento de transformação. É onde a gente consegue colocar a nossa rebeldia para construir uma vida melhor para as brasileiras e para os brasileiros. Vamos ver um pouco das comissões que eu participei nesses 8 anos? Como deputada federal, eu presidi por alguns anos a Frente Parlamentar do Esporte. Uma das nossas lutas era 1% do PIB para o esporte, porque nós sabemos o valor da inclusão social a partir da atividade esportiva. Nós aumentamos o orçamento em muitas vezes quando eu atuava na frente. Eu coordenei a Frente Parlamentar LGBT. As nossas lutas, vocês sabem, a criminalização da homofobia, o casamento igualitário e o enfrentamento a um Congresso muito conservador que muitas vezes não aceitava sequer assinar a composição da frente para que ela fosse instalada. Eu tive a honra de presidir a Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados. Essa comissão transformou minha vida e a minha militância dentro da Câmara. Por ali passam centenas e centenas de pessoas todos os dias, levando as suas reivindicações, as denúncias de violações de direitos no nosso país. Naquele ano que eu presidi a Comissão de Direitos Humanos, o conjunto de parlamentares que atuam em defesa das brasileiras e dos brasileiros, nós articulamos a aprovação da PEC do trabalho escravo, o combate à cura gay, lembro de algumas visitas ao nosso sistema penitenciário, já denunciando as práticas análogas a torturas praticadas pelo Estado brasileiro. Naquele período, foi aprovado pelo Congresso a Comissão da Verdade e a criação de uma subcomissão para monitorar e acompanhar os trabalhos dessa comissão, tão importante para aqueles que querem sempre que os crimes da ditadura sejam lembrados, para que eles nunca mais aconteçam. Naquele ano, na comissão, nós também levamos pela primeira vez parte das lojas relacionadas ao mundo da moda para debater as situações de trabalho análogo ao escravo flagradas em seus ateliês. A partir da atuação do Ministério Público do Trabalho e da identificação dessas marcas, nós estabelecemos na comissão uma rotina de audiências para encaminhar procedimentos e denúncias relacionados ao trabalho análogo ao escravo. Vocês devem lembrar um conjunto de mulheres, sobretudo mulheres bolivianas, que entravam no Brasil e que ficavam nesses ateliês costurando, sem nenhum tipo de jornada, sem nenhuma condição de trabalho, inclusive, na maior parte das vezes, acompanhadas dos seus filhos pequenos. Na Comissão de Direitos Humanos, nós também recebemos e atuamos em diversos estados com ameaças e crimes relacionados aos militantes do movimento social, aos povos indígenas, o tema da intolerância religiosa, o tema dos caos em muitas emergências hospitalares. Eu participei da comissão especial que produziu o Marco Civil da Internet, uma legislação absolutamente avançada, construída a partir do movimento social com amplíssima participação popular em que nós garantimos a neutralidade de rede no Brasil. A cada dia a gente vai apresentar um pouco do que eu construí nos meus mandatos. O que eu quero dizer para vocês é que mandatos podem ser instrumentos de rebeldia e de transformação. Os meus sempre foram. Levar as nossas ideias para o Brasil inteiro não é fácil. Se tu gostou, compartilha.